Com o lançamento da R15 da Yamaha aqui no Brasilzão, ficou uma pergunta no ar. Será que a Honda teria forças para combater a R15 aqui no Brasil? Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Meu nome é Marley, gente. É o seguinte, que não é segredo pra ninguém que o lançamento da Yamaha R15 aqui no Brasilzão é um sucesso, não tem jeito. E é uma moto que ainda nem iniciou as suas vendas e já tá dando o que falar aqui no nosso motociclismo. Tenho recebido vários depoimentos aqui de inscritos do canal que já reservaram a sua moto e tá beirando em torno ali de 20 mil reais no valor final. Isso reservando diretamente pelo site, né pessoal? Mas assim, vamos ver como é que vai ser até o final do ano. Mas uma coisa que está escancarado na nossa cara é que o motociclismo brasileiro está chegando num patamar que nós pedimos há muito tempo. Logicamente que isso é excelente para nós consumidores, né? Quanto mais diversidade, mais opções de escolha e, consequentemente, acaba que a gente pode escolher um produto mais acessível para o nosso bolso e condizente com a nossa realidade. Mas alguns inscritos do canal me pediram muito esse vídeo para falar da CBR 150R da Honda, que é a concorrente da R15 lá fora. E se por um acaso a Honda tem a intenção de trazer essa moto para o Brasil? Bom, pera aí, Padawan. Até o momento não temos informações nenhuma se a Honda sequer está pensando em trazer essa moto para o Brasil. Mesmo que a R15 é uma moto anos-luz melhor que a Titan, nós sabemos que se tratando de Honda aqui no Brasilzão, é complicado, né? Como já está escancarado na mente de muitas pessoas aqui no Brasil, Honda é Honda, né, pai? Porém, né, a esperança de alguns é que a Honda traga a CBR 150R para brigar de frente aqui no Brasilzão. Mas deixa no comentário aí, você acha mesmo que a Honda tem a intenção de trazer a CBR 150R pro Brasil ou ela vai só trocar o adesivo da Titan de novo? Deixa aqui nos comentários, beleza? Mas então, pessoal, CBR 150R, essa moto é boa mesmo? É mito? Será que é muita coisa se falar dela? Será que é uma moto que anda mais que a R15? Será que tudo isso que estão falando da R15 é muito bom pra Honda ter que trazer uma CBR 150R pro Brasil? Pois é, né? Vamos discutir nesse vídeo. Então, se você interessou, já se inscreva aqui embaixo, deixa o seu like e compartilha com seus amigos, beleza? Bom, e antes da gente começar a falar dessa moto, né, que também é tão boa quanto a R15, eu podia muito bem abrir um site aqui e ficar lendo o site pra vocês, né, do início ao fim. Mas aqui no YouTube já tem canal que faz isso, então eu gosto de fazer um pouco diferente. Então, nesse vídeo eu vou mostrar alguns takes da CBR 150R pra vocês, do mesmo jeito que eu mostrei da R15, tá bom? Então você vai ver que o canal é diferenciado e com certeza vai valer o seu like, beleza? Mas enfim, editor, solta na tela alguns takes aí pra gente debater sobre essa moto. Bom, como vocês podem ver, é uma moto com um design muito bem equilibrado. Tratando de moto carenada, a Honda manda muito bem. Pelo amor de Deus, a moto, fala que a moto é feia, não dá pra falar que a moto é feia. A moto é linda, é bonita, nossa, não tem o que dizer. Ela é tão bonita quanto a própria R15, na verdade. As duas são bem equivalentes à questão do design. Porém, meu filho, como se trata de rondeiro, né? O rondeiro vê esse tipo de moto, a boca já chega a salivar. E essa moto não para só na beleza, né? Além do design, que é bem agressivo e muito agradável, a CBR 150R da Honda tem peso de 137 kg sem o ABS e 139 kg com ABS, para um tanque que leva até 12 litros de capacidade. No comprimento é 1.983 mm e para 1.310 mm de entre-eixo, com seu assento ficando a 782 mm do chão. Como vocês podem ver, essa moto é esportiva pra caramba. E também vem equipada com chassi do tipo Diamond. A suspensão é invertida na dianteira, quando na traseira vem com um monochoque. Os freios são logicamente a disco e existem opções com ABS e sem ABS no exterior, logicamente. Não duvido nada que essa moto aqui no Brasil chegue com freio CBS, tá? Se tratando de Honda, meu filho. Podemos ver que ela conta também com banco bipartido, né? E também, olha, o escapamento dela não é tão bonito assim igual da R15, né? A R15 também tem um escapamento que não é bonito, não. O painel dessa moto da Honda, ele é bonito, mas em comparação com a R15, eu sou mais o da R15, né? Vou colocar o da R15 aí pra você ver e o da CBR, tá bom? Vocês podem ver aí que tem uma diferença gritante. Outra coisa que chama muita atenção na CBR 150R é o sistema de iluminação com as setas. Enquanto a R15 tem uma setinha embaixo ali do lado, né, na lateral,
das carenagens, ela tem em cima do farol. Olha que coisa bacana. E a moto, sem sombra de dúvidas, é bonita também, tanto quanto a R15, né? Banco bipartido também deixa essa moto daquele jeito, muito bonita mesmo. E as medidas dos pneus da CBR150R é ao mesmo da R15, tá, pessoal? Falando mais um pouco sobre o painel de instrumentos LCD é totalmente digital, que exibe informações sobre o consumo de combustível, posição de marcha e também sobre como controlar a velocidade. Mostra também o RPM, tempo e combustível. O novo Speed Digital é uma unidade bastante compacta, mas muito bem organizada. Chegando no motorzão, essa moto está equipada com um monocilíndrico de 149,16 cilindradas, com refrigeração líquida que rende seus 17,1 cavalos a 9.000 RPM, 1,47 kg de torque a 7.000 rotações. E além desse motor vir com embreagem assistida e deslizante, o motor ainda conta com um câmbio de 6 marchas. Lembrando que o motor da R15, mesmo com todas essas tecnologias, ele ainda entrega 18,8 cavalos aqui no Brasil. Então, sem sombra de dúvidas, a R15 brasileira, que está aqui no Brasil, né, é melhor que a CBR 150R, principalmente no motor. Porém, aquilo, né, se a Honda chegar a trazer uma moto dessa pro Brasil, vai ser aquela briga entre rondeiro e amarreiro, porque todo mundo sabe que Titan esquece. Mas é isso, pessoal, esse foi o vídeo, espero que tenha gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e compartilha pra geral. Beijo no coração e tchau!